Está no ar pela Mundial, programa Reflexões sobre Jesus, com Wilson Antônio Brenner, para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus. Olá, eu sou Nilson Antônio Brena, biólogo. Muito obrigado por você ter escolhido este programa Reflexões sobre Jesus para ouvir. Ele será muito útil para você. E o tema de hoje é Seja sábio e busque conhecer as leis justas de Deus. Se alguma coisa que eu te disser aqui hoje estiver em contrário ao que o próprio Senhor Jesus ensinou, considere errado esse algo que eu te disser. E também, tudo que eu te disser aqui, você não deve imaginar que é para outras pessoas, tipo, fulana que deveria agir assim, fulana teria que agir assim. Não, esqueça outras pessoas. Tudo que eu disser aqui é para você aplicar em sua própria vida pessoal. Tudo que eu disser aqui é para você fazer uma reflexão sobre você mesmo, uma reflexão sobre você mesma. Assim, esta palestra não é para outras pessoas, esta palestra é para você. Milhões de pessoas estão se ocupando com diversas coisas sem importância deste mundo, muito concentradas naquilo que elas fazem, acreditando totalmente que a sua vida se resume naquela coisa sem importância que elas fazem, e ignorando o cerne da vida, que é a busca e o esforço para tornar-se uma pessoa reta, a busca e o esforço para ser uma pessoa justa, a busca e o esforço para ser um indivíduo direito. Milhões de pessoas estão correndo muito atrás do dinheiro para enriquecer e acumular quantias que nunca irão utilizar, de modo que a sua fé está realmente depositada no dinheiro e a sua fé em Deus não existe. Milhões de pessoas têm manias que fazem com que elas percam muito tempo em sua vida, ou até mesmo quase todo o tempo da sua vida, de forma que estas pessoas não se importam de gastar todo o tempo de sua vida com as suas manias, o que demonstra que estas pessoas têm fé que as manias que praticam são vida e a sua fé em Deus não existe. Milhões de pessoas estão apegadas a determinados objetos materiais que elas cultuam, gastando enorme tempo diário com a adoração e cuidados com estes objetos materiais, e a sua vida se resume à sua ligação com estes objetos materiais, de forma que a sua fé está realmente depositada nestes objetos materiais, e a sua fé em Deus não existe. Milhões de pessoas se entregam a determinadas coisas deste mundo físico e fazem destas coisas a sua vida, preenchendo todo o seu tempo se dedicando a essas coisas, de forma que a sua fé está realmente depositada nestas atividades do mundo físico e a sua fé em Deus não existe. Tu que estás imerso em alguma atividade deste mundo físico, coloques a tua cabeça para fora dessa atividade e busques conhecer os ensinamentos de Jesus que estão no Novo Testamento da Bíblia Sagrada. Tu que gastas todo o teu tempo buscando riquezas deste mundo físico, não feches o teu entendimento à verdade, mantenhas os teus olhos abertos diante da verdade da correção, da verdade da retidão, da verdade da justiça. Mantenha os teus olhos abertos diante da verdade do proceder correto, da verdade do proceder reto, da verdade do proceder justo.
porque as leis de Deus são correção, retidão e justiça, e, assim, abandones neste momento a tua busca por riquezas e passes a buscar conhecer e estudar as leis de Deus que você encontra na Bíblia Sagrada. Tu que gastas todo o teu tempo cuidando e adorando determinados objetos materiais deste mundo, abandones esta ilusão que deixa a tua alma num vazio e busques conhecer os ensinamentos de Jesus que estão no Novo Testamento da Bíblia Sagrada, pois as leis de Deus preencherão a tua vida, as leis de Deus darão sentido para a tua vida, porque fora de Jesus e de Deus não existe nada, e os ensinamentos de Jesus são alimento e vida eterna para quem os recebe, e as leis de Deus são a tua individualidade e o teu cerne que te compõe, de forma que o estudo das leis justas e bondosas de Deus te concederão a alegria e a felicidade plena que a tua alma busca. E os ensinamentos de Jesus estão no Novo Testamento da Bíblia Sagrada, e as leis de Deus estão em toda a Bíblia Sagrada, que devem, então, ser objeto de teu estudo. Veja que lindas palavras encontramos na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Salmos, capítulo 19, nos versículos 7 a 10. A lei do Senhor é perfeita e refrigera a alma. O testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor é puro e alumia os olhos. O temor do Senhor é limpo e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros e inteiramente justos. Mais desejáveis são do que o ouro, sim, do que muito ouro fino, e mais doces do que o mel e o que goteja dos favos. Que lindo, não? Ouça novamente, que lindas palavras. Bíblia Sagrada, Antigo Testamento, Salmos 19, versículos 7 a 10. A lei do Senhor é perfeita e refrigera a alma. O testemunho do Senhor é fiel e dá sabedoria aos simples. Os preceitos do Senhor são retos e alegram o coração. O mandamento do Senhor é puro e alumia os olhos. O temor do Senhor é limpo e permanece para sempre. Os juízos do Senhor são verdadeiros e inteiramente justos. Mais desejáveis são do que o ouro, sim, do que muito ouro fino, e mais doces do que o mel e o que goteja dos favos. Perceba que, quando tu falas alguma coisa errada, alguém que está perto de você, talvez a pessoa a quem você dirigiu aquelas palavras erradas, essa pessoa sofre. Perceba que as palavras erradas geram sofrimento no próximo. Isto ocorre porque coisas más geram consequências más. Ora, se existem coisas más que você verifica que causam sofrimento, então existe o mal em diferença do bem. Perceba que existe o mal e existe o bem. Perceba que existe o errado e existe o certo. Perceba também que, quando você fala uma coisa correta, alguém que está perto de você, talvez a pessoa a quem você dirigiu aquelas palavras corretas, essa pessoa fica feliz. Perceba que as palavras corretas geram felicidade no próximo. Isto ocorre porque coisas boas
geram consequências boas. Ora, se existem coisas boas que você verifica que causam felicidade, então existe o bem em diferença do mal. Perceba que existe o bem e existe o mal. Existe o certo e existe o errado. E as leis de Deus mostram o que é certo. E tudo o que se opõe às leis de Deus é errado. As leis de Deus são o bem. Todos os opostos às leis de Deus são o mal. Veja que importantes ensinamentos encontramos na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Provérbios 1, no versículo 7. O temor do Senhor é o princípio do conhecimento. Os loucos desprezam a sabedoria e a instrução. O temor do Senhor é o princípio do conhecimento. Os loucos desprezam a sabedoria e a instrução. Veja que importantes ensinamentos encontramos na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Provérbios 1, nos versículos 17 a 19. Na verdade, é inútil estender-se a rede ante os olhos de qualquer ave. No entanto, estes armam ciladas contra o seu próprio sangue e espreitam suas próprias vidas. São assim as veredas de todo aquele que usa de cobiça. Ela põe a perder a alma dos que a possuem. Nos versículos, foi dito que o pássaro que vê uma rede sendo armada não cai nela. Nos versículos, foi explicado que aqueles que cometem o mal assim o fazem porque não veem a rede que eles mesmos estão fazendo para si mesmos. E, ao fazerem o mal, ao cometerem o pecado, perdem a sua alma, desligam-se de Deus e terão de sofrer as graves consequências do mal que fizeram. Quem pratica o mal terá de sofrer as dolorosas consequências do mal que fez. Quem pratica o mal terá de sofrer as terríveis consequências do mal que fez, porque a justiça de Deus é infalível e inevitável. Se quem fez o mal soubesse o quanto terá de sofrer depois para pagar os seus pecados, como o passarinho que visse a rede sendo armada para prendê-lo, este alguém não faria o mal para não ser preso em sua rede de dor e sofrimento infalível e inevitável, que virá em retorno pela justiça de Deus. Se as pessoas soubessem quanta dor e sofrimento lhes chegarão em retorno pelo mal que fazem ao próximo, todos parariam de fazer maldades, todos ficariam bons e seriam corretos, e iriam estudar, trabalhar e respeitar o próximo, para não sofrerem a punição infalível e inevitável que Deus lhes aplicará. Na sequência dos versículos, veja que importantes ensinamentos encontramos na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Provérbios 1, nos versículos 20 a 23. A sabedoria clama lá fora, pelas ruas levanta sua voz. Nas esquinas movimentadas ela brada, nas entradas das portas e nas cidades profere as suas palavras. Até quando, ó simples, amareis a simplicidade? E vós, escarnecedores, desejareis o escárnio? E vós, insensatos, odiareis o conhecimento? Atentai para a minha repreensão, pois eis que vos derramarei abundantemente do meu espírito, e vos farei saber as minhas palavras. Antes de continuar com o tema de hoje, deixa eu dar um recadinho. Na internet eu tenho um canal de vídeos no YouTube chamado Nilson Brena, onde você pode assistir todas as minhas palestras
e meus programas aqui da Rádio Mundial, falando sobre Jesus e a Bíblia Sagrada. Você pode assistir todos os meus vídeos grátis no seu celular, no seu tablet, no seu computador ou na sua televisão com acesso ao YouTube. Este programa que você está ouvindo hoje será publicado em meu canal do YouTube, Nilson Brena, dentro de alguns dias. Esta coleção de vídeos traz para você muitos conhecimentos de Jesus e da Bíblia Sagrada. Assista todos os meus vídeos sobre Jesus e a Bíblia Sagrada grátis, quantas vezes quiser, 24 horas por dia. Meu canal do YouTube chama-se Nilson Brena. Muito obrigado. Retornando ao tema de hoje, veja que importantes ensinamentos encontramos na Bíblia Sagrada, no Antigo Testamento, no livro de Provérbios 1, nos versículos 20 a 23. A sabedoria clama lá fora, pelas ruas levanta sua voz. Nas esquinas movimentadas é labrada, nas entradas das portas e nas cidades profere as suas palavras. Até quando, ó simples, amareis a simplicidade? E vós, escarnecedores, desejareis o escárnio? E vós, insensatos, odiareis o conhecimento? Atentai para minha repreensão, pois eis que vos derramarei abundantemente do meu espírito, e vos farei saber as minhas palavras. Sabedoria é a capacidade de entender qualidades internas ou relacionamentos internos de alguma coisa ou de um fato, o que permite, então, tomar uma decisão inteligente e de sucesso. Sabedoria é a capacidade de ver além do que os fatos simples apresentam. Sabedoria é a capacidade de ver o que está por trás dos fatos e de ver as consequências futuras que estes fatos trarão, com o que se enxerga, então, a decisão mais inteligente e de melhor resultado a se adotar. Milhões de pessoas vivem sem lançar mão da sabedoria. Milhões de pessoas vivem a esmo, sem calcular as consequências de seus atos. Milhões de pessoas vivem de maneira simples, no mau sentido da palavra simples, isto é, vivem como um animal vive, apenas para satisfazer os instintos de sobrevivência e reprodução, comer, beber, dormir e fazer sexo, vivendo uma vida no sentido mau da palavra simples, porque vivem dentro da ignorância por decisão própria, nunca desejando nada aprender, nunca desejando ler um livro, nunca desejando estudar, nunca desejando ouvir um bom conselho, e pior, nunca buscando saber quem é Jesus, nunca buscando saber o que Jesus fez, nunca buscando saber o que Jesus ensinou, nunca buscando conhecer as leis justas e bondosas de Deus. Milhões de pessoas são escarnecedoras, isto é, vivem caçoando e zombando de outras pessoas e de qualquer palavra de sabedoria que escutam, assim apenas de provocar riso. Vivem ridicularizando outras pessoas ou qualquer palavra de sabedoria que escutam, a fim de provocar riso. Vivem manifestando desdém ou desprezo em relação a outras pessoas ou diante de qualquer palavra de sabedoria que escutam, e assim mantêm-se a si mesmas na ignorância por sua própria vontade. Milhões de pessoas são insensatas, isto é, não têm bom senso, não têm equilíbrio, não utilizam a razão e a inteligência,
não tem cautela nem precaução no trato de qualquer assunto, especialmente nos assuntos difíceis e delicados. Insensato é quem não tem prudência, insensato é quem não tem sabedoria. O pior insensato é aquele que não busca conhecimento. O pior insensato é aquele que não usa suas faculdades mentais superiores concedidas por Deus. O pior insensato é aquele que se comporta como um simples animal por sua própria vontade. O pior insensato é aquele que se mantém na insensatez por seu livre-arbítrio e nunca busca adquirir conhecimento. Percebas que existe diferença entre a simplicidade e o uso ativo da inteligência e da razão interior. Percebas que existe diferença entre a frivolidade do escárnio irresponsável e inconsequente e o uso ativo da prudência e da sabedoria que prevê as consequências do mal vindouro e possibilita a responsável ação inteligente que traz o sucesso. Percebas que existe diferença entre a ignorância que mantém o indivíduo nas trevas e o conhecimento que traz a luz da sabedoria. Percebas que existe diferença entre o mal e o bem. Percebas que tu precisas aprender as leis justas e bondosas de Deus. E para aprender as leis justas e bondosas de Deus, tu precisas começar a ler e estudar a Bíblia Sagrada. Comeces lendo primeiro o Novo Testamento, onde estão os ensinamentos de Jesus, pois muitos ensinamentos de Jesus aperfeiçoaram, superaram e modificaram alguns preceitos do Antigo Testamento. Depois, leias o Antigo Testamento e, ao terminá-lo, volte a reler o Novo Testamento. Depois, leias pelo menos alguns versículos da Bíblia Sagrada todos os dias, até o final de tua vida. Jesus Cristo, pelo seu amor à humanidade, veio à Terra sabendo que iria ser crucificado pelos homens. E Jesus Cristo, mesmo sabendo do sofrimento que iria passar, veio até você para te trazer a mensagem de que tu precisas abandonar as coisas erradas que tu fazes. Jesus Cristo aceitou a dor de sua crucificação para te trazer a mensagem de que tu precisas passar a ser uma pessoa correta, justa e temente a Deus. Jesus Cristo aceitou todo o doloroso sofrimento da sua crucificação pelo amor que ele tem por você, para te trazer a mensagem de que tu podes e deves ser perfeito. Veja o que Jesus Cristo diz na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no livro de Mateus 5, no versículo 48. Sede vós, pois, perfeitos, como é perfeito o vosso Pai que está nos céus. É Jesus Cristo ensinando, preste atenção. Sede vós, pois, perfeitos, como é perfeito o vosso Pai que está nos céus. Estamos próximos do final do programa e eu gostaria de te lembrar que este programa Reflexões sobre Jesus, apresentado por mim, Nilson Antônio Brena, vai ao ar aqui na Rádio Mundial FM 95,7 aos domingos às 20 horas. Estando em qualquer lugar do planeta, você também poderá ouvir este programa na internet através do site da Rádio Mundial, www.radiomundial.com.br. Meus vídeos falando sobre Jesus e a Bíblia Sagrada estão no meu canal do YouTube, Nilson Brena. Veja o que Jesus diz na Bíblia Sagrada, no Novo Testamento, no Evangelho de Mateus 7, nos versículos 13 e 14. Entrai pela porta estreita, porque larga é a porta e espaçoso o caminho que conduz à perdição, e muitos são os que entram por ela. E porque estreita é a porta e apertado o caminho que leva à vida, e poucos há que a encontrem. Vou encerrar o programa te deixando três lindas mensagens.
para você, preste atenção. Primeira mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Segunda mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. E a terceira mensagem: Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Eu sou Nilson Antônio Brena, muito obrigado. Você acabou de ouvir pela Mundial, programa Reflexões sobre Jesus, com Nilson Antônio Brena. Para você conhecer as verdades, os ensinamentos e as orientações de Jesus. Doações, mantenedores e dizimistas. Eu sou Nilson Antônio Brena, biólogo. Para que meus vídeos com ensinamentos de Jesus e da Bíblia Sagrada possam continuar sendo produzidos e divulgados, eu preciso da sua colaboração. Doe o valor que estiver ao seu alcance, mesmo que a quantia seja muito pequena, porque ela será muito importante para que estes trabalhos possam continuar. Caso deseje ser um mantenedor permanente, faça seu depósito mensalmente. Caso deseje ser um dizimista, faça seu depósito mensalmente. A sua colaboração é muito importante para que estes trabalhos possam continuar. Depositando o valor que estiver ao seu alcance, você será um participante desta obra de evangelização para Jesus. Palestras grátis. Eu, Nilson Antônio Brena, biólogo, profiro palestras grátis ao vivo ou pela internet em sua empresa, clube, associação, sindicato, escola, faculdade, universidade, hotel, hospital, emissora de rádio, emissora de televisão, etc. Em minhas palestras, transmito ensinamentos de Jesus e da Bíblia Sagrada. Por favor, me solicite enviando um e-mail para nilson.a.brena@gmail.com. Repetindo, nilson.a.brena@gmail.com, informando, primeiro, o nome da instituição, segundo, o endereço onde a palestra será proferida, terceiro, a quantidade de espectadores que assistirão à palestra e, quarto, o tema desejado. Muito obrigado! Curso online O Sermão da Montanha no site da Rádio Mundial FM 95,7. Eu sou Nilson Antônio Brena, biólogo. Faça meu curso online O Sermão da Montanha em seu celular, tablet ou computador no site da Rádio Mundial FM 95,7. Muitos consideram O Sermão da Montanha como contendo os pilares da doutrina de Jesus Cristo. Comece hoje mesmo, em seu celular, tablet ou computador, meu curso online, O Sermão da Montanha, no site da Rádio Mundial FM 95,7. Muito obrigado! Livros grátis. Eu, Nilson Antônio Brena, biólogo, sou autor de livros, e alguns de meus livros estão grátis em formato PDF no meu site www.nilsonantoniobrena.com.br.
Você não precisa preencher cadastro nem perder tempo de forma alguma. Basta acessar meu site www.nilsonantoniobrena.com.br e clicar na imagem do livro escolhido para fazer o download da obra em formato PDF e ler na hora o livro completo em seu smartphone, tablet, computador, etc. Acesse agora mesmo www.nilsonantoniobrena.com.br. E-books. Meus livros em formato eletrônico e-book, para você ler no seu smartphone, tablet, computador, etc., também estão à venda nas melhores livrarias, como Livraria Saraiva, Livraria Cultura, Rakuten Kobo, Amazon e outras. Acesse agora mesmo o site da livraria e procure por meu nome, Nilson Antônio Brena. Eu, Nilson Antônio Brena, biólogo, sou autor do livro Como Parar de Fumar, Dois Métodos para Abandonar o Cigarro, onde apresento dois métodos sistematizados para o abandono do cigarro. Nesta obra, também falo da ajuda que a brócolis pode oferecer, recuperando o pulmão do fumante, apresentando estudos científicos que comprovam que a brócolis pode reverter o forte estresse oxidativo dos pulmões lesados, atuando de maneira surpreendente na reversão da oxidação pulmonar, onde os corticoides não obtêm uma boa resposta, ou seja, a brócolis parece revelar-se como uma possível solução para a DPOC, doença pulmonar obstrutiva crônica, mais conhecida como enfisema, que é a doença do fumante para a qual a medicina atual ainda não dispõe de cura e os tratamentos existentes são bastante insuficientes, até mesmo para aliviar os sintomas. Este livro já está na 5ª edição, revista e ampliada. Eu, Nilson Antônio Brena, biólogo, sou autor do livro A Santíssima Trindade e a Astrologia. Este livro traz explicações sobre a Santíssima Trindade, buscando a compreensão do significado do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A obra fala de uma possível relação da astrologia com a Santíssima Trindade. É apresentada a relação de cada um dos 12 signos astrológicos com seu respectivo aspecto da Santíssima Trindade. O livro oferece valiosos conhecimentos necessários à formação do caráter. A obra já está em sua 2ª edição, revista e ampliada. Eu, Nilson Antônio Brena, biólogo, sou autor do livro A Chuva Ácida e os Seus Efeitos sobre as Florestas. Através desta obra, você conhecerá os fundamentos da química de ácidos e bases, entenderá como a chuva ácida se forma e conhecerá seus malefícios à floresta. Este livro também fala dos males da chuva ácida à saúde humana. A obra trata ainda do grave problema do efeito estufa, aquecimento da terra e mudanças climáticas. Este livro está em sua 2ª edição, revista e ampliada. Eu, Nilson Antônio Brena, biólogo, sou autor do livro Câncer, Sugestões de Pesquisas Científicas
para a sua cura, onde apresento 72 sugestões de pesquisas científicas a serem desenvolvidas em laboratório para se encontrar a cura do câncer. É um livro destinado a médicos, biólogos, químicos, etc. Enfim, a todo cientista que esteja trabalhando para encontrar a cura do câncer e que tenha um laboratório à sua mão para desenvolver as pesquisas sugeridas na obra. Na última sugestão do livro, eu apresento uma possibilidade muito promissora de cura com o uso do limão ou com o ato de perdoar, onde eu teria um possível resultado positivo, mas que não apresenta ainda nenhuma comprovação científica e precisa de estudo e pesquisa para verificação. Este livro já está na 5ª edição, revista e ampliada. Eu, Nilson Antônio Brena, biólogo, estou presente nas redes sociais como Facebook, YouTube e outras, onde apresento palestras completas em vídeos, fazendo reflexões sobre os ensinamentos de Jesus e passagens da Bíblia Sagrada, palestras sobre saúde e qualidade de vida, educação e meio ambiente, palestras sobre sistema operacional Linux e muitos outros temas. Inscreva-se nas minhas redes sociais e assista minhas palestras. Muito obrigado! Papéis de parede para celular. Coloque grátis um lindo papel de parede em seu celular, visitando minha página www.nilsonantoniobrena.com.br/celular.html. Sem precisar preencher cadastro, sem perder tempo, apenas tocando no papel de parede desejado, salvando a imagem no seu celular e a definindo como papel de parede. Acesse agora mesmo www.nilsonantoniobrena.com.br/celular.html e coloque grátis em seu celular um lindo papel de parede, preparado por mim, Nilson Antônio Brena. Lindos e grátis. www.nilsonantoniobrena.com.br/celular.html. Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Jesus te ama muito mais do que podes compreender. Muito obrigado por você ter escolhido este vídeo para assistir. Você pode adicionar este vídeo à sua playlist do YouTube. Este vídeo também permite que você o incorpore em seu blog ou página de internet através de link com o YouTube. Se você gostou do vídeo, você pode curti-lo e, se desejar, você pode compartilhar este vídeo através do Twitter, Facebook, WhatsApp, Messenger, Hangouts, e-mail, outras redes sociais e outros aplicativos de mensagens. Eu sou o biólogo Nilson Antônio Brena. Mais uma vez, meu muito obrigado.